Oi, amores! Estão preparados para mais um dia recheado de aprendizados? Que legal! Mas antes de iniciarmos, eu convido você a ficar de pé, juntar as mãozinhas para conversarmos com o Papai do Céu. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Que Papai do Céu nos abençoe e nos conceda um dia de paz, de saúde e de muita proteção. E vamos lá seguir com a nossa rotina. Vamos iniciar com o nosso calendário. Vocês já sabem que dia é hoje? Já perguntaram para quem está aí do seu ladinho? Então vejam só, hoje é dia 30, isso mesmo, dia 30 do mês de agosto do ano de 2021. Vou colocar aqui, ó. E nós estamos em uma segunda-feira. Vamos repetir? Que dia é hoje? Isso, segunda-feira. Então, vamos cantar a canção do dia? Cantamos alegres a canção do dia. Hoje é segunda-feira, dia de alegria. Hoje é, falem aí pra tia, que dia é hoje? Isso, segunda-feira. E como está essa segunda-feira? Ela está ensolarada. Nessa segunda, será que o tempo está nublado? Ainda temos aqui uma terceira opção. Será que está chuvoso? E aí, crianças, vocês já observaram? Sim, muito bem. Então vamos cantar? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Fechou, abriu. Fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha quando o sol está aparecendo. Abriu, fechou, abriu. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Pra lá, pra cá, pra lá. Muito bem! Agora, o que vocês acham de nós cantarmos mais uma musiquinha? Vejam só, eu trouxe aqui a nossa caixa musical. Então, já vou sortear. E vejam só o que saiu. Um relógio. Vocês lembram da musiquinha do relógio? Vamos cantar? Vamos lá. Eu quero a ajuda de vocês. Para ouvir o som do reloginho e as batidas do meu coraçãozinho, pego a chavinha, passo na boquinha, chique-tac, para ouvir o som do reloginho e as batidas do meu coraçãozinho. Pego a chavinha, passo na boquinha.
Muito bem, cantaram direitinho. Que legal! E agora que nós já realizamos a nossa rotina, nós vamos entrar com o tema da aulinha de hoje, certo? Todo mundo prestando bastante atenção. E hoje vamos iniciar com essa linda parlenda. Tia Darley trouxe aqui uma parlenda para fazer a leiturinha para vocês, certo? É a parlenda do macaco, certo? Como vocês já observaram, nós temos aqui a imagem do macaco e também de uma senhora, certo? Vou fazer a leitura, vamos acompanhar. Macaco foi à feira, não teve o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira esborrachou. Coitada da comadre, foi parar no corredor. Vejam só! Agora que tia Darley já fez a leitura, tia Darley vai fazer também uma pequena interpretação. Vocês prestaram bastante atenção na leitura que tia Darley fez? Então vamos lá para a interpretação. Quem foi à feira? Quem foi à feira, crianças? Isso, muito bem. Se você falou macaco, você acertou. Ó, macaco foi à feira. Mas o macaco chegando lá na feira, ele não tinha nada para comprar. E aí, o que foi que ele comprou? Vocês lembram? E aí, o que foi que o macaquinho comprou? Isso, muito bem, ele comprou uma cadeira. Vamos conferir aqui. Não teve o que comprar, comprou uma cadeira, isso mesmo, ele comprou uma cadeira. Mas ele comprou uma cadeira para quem se sentar? E aí, quem foi que sentou na cadeira? Isso, para a comadre se sentar, vejam só. Para a comadre se sentar. A comadre se sentou e o que foi que aconteceu com a cadeira? Quando a comadre foi sentar, né? O que aconteceu com essa linda cadeira? Isso, vejam só, a cadeira esborrachou, ó. A cadeira quebrou, crianças. E aí, o que foi que aconteceu com a comadre? Ela foi parar no corredor, isso mesmo. Então vocês entenderam direitinho, hein, a parlenda? Muito bem. Mas eu trouxe aqui essa parlenda com um propósito. Vejam só o personagem principal. Nós temos aqui um macaco, isso mesmo. Eu também trouxe aqui um macaquinho, certo? E o nome macaco se inicia com uma letrinha que vocês vão conhecer hoje. Observem o nome macaco. Tia Darley vai fazer a leiturinha para vocês. Macaco. A letra inicial é a letra M. Isso mesmo, letra M do nome macaco. E eu trouxe aqui a letra M nos seus quatro tipos de escritas. Observem, essa é a nova amiguinha, né, que tia Darley está apresentando para vocês, certo? Então, eu tenho aqui a letra M de imprensa maiúscula e minúscula, e tenho aqui a letra M cursiva, maiúscula e minúscula. Observem a letrinha M, que
Que linda, hein, essa letrinha? Então, essa letrinha, ela também possui um som. Vocês querem aprender o sonzinho? Sim, então vejam só. O nome dessa letrinha é M e o seu som é M. Isso! Nós vamos, ó, apertar o lábio e lembrar do sonzinho que a vaca faz. Vamos lá? Isso! Toda vez que a gente fizer assim, a gente vai estar produzindo o som da letrinha M. Vejam só. Com a letrinha M, eu posso escrever o nome. Macaco. Observaram o som? Vou falar mais uma vez. Macaco. Mala. Melancia. Melão. Tá vendo só, crianças? Então, vou perguntar mais uma vez. Quem aí lembra o nomezinho dessa letra? Isso, o nome dela é M. E o seu sonzinho? Isso. Então, eu vou perguntar, vocês gostaram da parlenda que tia Darley trouxe? Sim? Muito bem. Agora que vocês já conheceram a nova amiguinha, já aprenderam o seu sonzinho, nós vamos para as nossas atividades. Isso mesmo, vocês vão observar o movimento correto da letrinha M cursiva, maiúscula e minúscula, tá bom? Então, todo mundo prestando atenção, peguem os caderninhos de atividades, o lápis, a borracha e vamos lá! E vocês vão colocar o caderninho de atividades na página 108. Vamos lembrar de colocar o nomezinho e também a data, certo? E vamos lá para a nossa atividade. Cubra o pontilhado da letra M. Eu tenho aqui a letra M, né, no formato cursivo, maiúsculo e minúsculo. A letrinha M é do nome macaco. Então, tia vai mostrar o movimento da letrinha para vocês. Essa é a letrinha M maiúscula. Então, vamos iniciar de cima, curvinha, vou descer, subo por cima da linha, curvinha, desço novamente, subo, outra curvinha e desço e puxo a perninha. A letrinha M, ela vai ter três perninhas, ó. Uma, duas, três. Vamos lá mais uma vez. Curvinha, desço, subo, curvinha, desço, ó, e puxo a perninha. Mais uma vez, vamos iniciar de cima, curvinha, desço, ó, uma, duas, três e puxo a perninha. Essa é a letra M maiúscula. Vamos lá, mais uma vez. Curvinha, desço, ó, uma, curvinha, duas, curvinha, três e puxo a perninha. Lembram que tia falou que tem a letrinha M tem três perninhas? Então, vamos lá, mais uma vez. Curvinha, ó, uma, duas, três. Falem aí pra tia o nome dessa letrinha. Isso, letra M, maiúscula. Agora a tia Darley vai mostrar a minúscula, certo? Vocês vão terminar de cobrir a maiúscula. A tia Darley já mostrou o movimento, já ensinou para vocês direitinho. E vocês irão fazer caprichando, certo? Agora vamos lá para a letrinha M, minúscula.
É o mesmo movimento, certo? A diferença é que a letra M maiúscula ela é maior e a letra M minúscula ela é menor. Então vamos lá. Ó, o mesmo movimento, estão vendo? Também tem três perninhas. Vamos lá, ó. Uma, duas, três e puxa a perninha. Então, essa é a letrinha M minúscula. Vamos lá, mais uma vez. Curvinha, desço. Ó, vou descer três vezes e puxar a perninha. Mais uma vez. Curvinha, desço, subo, ó. Isso. Quem lembra o nome dessa letra? M, muito bem. Curvinha, vou descer, subi, ó. Certo? E puxei a perninha. Mais uma vez. Curvinha, desço, subo, ó. Desço novamente, subo. Mais uma vez e puxo a perninha. Observem, tia Darley fazendo. Essa é a letrinha M. Minúscula. Tia Darley utilizou a canetinha para vocês visualizarem melhor, mas vocês irão fazer utilizando o lápis, certo? Então, já mostrei o movimento, vocês também irão finalizar, certo? Essas aqui, vocês irão cobrir todas. Tia Darley não cobriu todas, porque Tia Darley está apenas mostrando o movimento da letrinha para vocês aprenderem. Então, aqui, ó, copie seu nome com atenção. Todo mundo já sabe fazer o nomezinho? Vocês vão fazer mais uma vez o nomezinho de vocês, ó. Quem sabe fazer o nome completo, vai fazer completo, tá bom? Quem não sabe, faz apenas o primeiro nome, certo? Então, ó, quero capricho, tá bom? Tia Darley vai ficar muito feliz com o capricho de vocês. Agora, convida aí a mamãe ou papai, ou responsável que está aí com você, que Tia Darley vai conversar um pouquinho com eles. Olá, tudo bem? Hoje trabalhamos com as crianças a parlenda do macaquinho, mas com o propósito para apresentar a letrinha M. Essa foi a letrinha que eles conheceram, certo? Que as crianças conheceram hoje. Apresentei também o seu sonzinho e as crianças também fizeram a página 108, certo? Do caderninho de atividades, onde eu mostrei, certo? O movimento correto da letrinha M, cursiva, maiúscula e minúscula. Se as crianças ainda não finalizaram essa atividade, certo? Eu peço que os senhores orientem direitinho. Observem se elas colocaram o nome, a data, tá bom? E aqui embaixo elas irão copiar o nome mais uma vez, certo? Então, ó, eu peço a colaboração de cada um dos senhores, tá bom? Para a tarefinha de casa, as professoras irão enviar atividades. Então, mais uma vez, eu peço a colaboração e a participação dos senhores no momento das atividades, pois as crianças vão colocar em prática tudo que aprenderam na aula, tudo que observaram. Então, com certeza vão surgir dúvidas e é muito importante que os senhores estejam presentes para orientar aí as crianças, tá bom? Então, essa foi a aulinha, espero que as crianças tenham gostado, que tenham participado, que tenham interagido. Tá bom? Então, ó, um grande beijo, um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!